Oi galera, tudo bem? Sou eu, a Fefe. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula e hoje a gente vai continuar falando de física. A gente vai ver uma parte mais interessante dos gases, né? Envolvendo a física, que é a teoria cinética dos gases. Então, vamos começar aqui, né? Vamos fazer. Assim, ok, a gente está vendo gases, só que existe uma certa preocupação nos gases, porque a gente vê, tipo, ok, né, gases, legal. Só que a gente não parou pra pensar na questão molecular da coisa. Porque, né, tudo bem, a gente tá falando de gases ideais, né, mas gases reais, eles não vão ficar se misturando. Então, mesmo com os gases ideais, a gente tem que ter essa preocupação que os gases são constituídos por moléculas. Então, a gente tem que tomar cuidado, a gente tem uma preocupação, a gente quer saber como é que essas moléculas vão e se comportam. Então é para aí que a teoria cinética vai entrar. Então, essa teoria tem a finalidade de, né, interpretar o comportamento dos gases a partir do movimento de suas moléculas. Então, pega aqui um recipiente, né? Uau, que recipiente bonito. Tem lá várias partículas de gases. E aí, assim, né? Cada uma se comporta de um jeito, né? Ó, tem aqui algumas. Só que é assim, tipo, você pega, vai. Essa daqui, ela vai para lá com uma velocidade imensa. Mas essa daqui vai para cima com uma velocidade minúscula. Essa daqui vai com uma velocidade mediana. Essa daqui também tá indo uma velocidade enorme, mas essa daqui também é menor ainda. Então, a teoria cinética tá aí para isso, para interpretar esse comportamento. E aí, assim, né, quando os cientistas, né, começam, vamos elaborar a teoria, né, não sei o quê. Então, ela se fundamenta em várias hipóteses, né, que, tipo, não é tão interessante lembrar, mas tem uma noção que elas existem. Então, o número de moléculas que está contido em uma massa de gás é muito grande, muito maior do que, né, esse sistema que eu montei, é só para simplificar e mostrar, né, que moléculas se comportam de maneiras diferentes. O volume de cada molécula é muito pequeno em relação ao espaço ocupado pelo gás, porque pensa que o gás, ele sempre vai ocupar o volume do recipiente. Então, se for um volume, tipo, agora eu pensei no. Eu esqueci o nome, tipo, tanque, não é bem tanque. Onde tava guardado o cloro que no vídeo do 21 Pilots de clorina, né? Aquele negócio gigante. O gás vai ocupar tudo aquilo. Tudo bem que ali não tinha gás cloro, é outra coisa. Enfim. Então, tipo, a molécula é minúscula comparada ao volume que o gás vai ocupar. Os choques entre as moléculas, entre essas e as paredes do recipiente, têm durações desprezíveis e são perfeitamente elásticos. Então, basicamente, a energia cinética vai ser conservada. Só tem forças durante os choques. E durante dois choques, as moléculas vão realizar o movimento retilíneo uniforme. E o movimento das moléculas é caótico, então não tem uma direção preferencial do movimento. Elas vão para onde elas quiserem, batem onde elas quiserem, mas mantém a mesma energia, tá? Então vamos falar, começando aqui então com pressão do gás. Então, assim, a gente vai falar que a pressão do gás é atribuída ao choque das moléculas contra as paredes do recipiente. Então, quanto maior a pressão, maior vai ser esse choque. E a gente pode descrever essa pressão com a fórmula P, que é igual a 1 terço vezes D vezes V ao quadrado. Né? Mas, Fê, que é isso? Que fórmula esquisita? Calma, deixa eu explicar direitinho o que é. O P minúsculo é para pressão. 1 terço é 1/3, né? É número adimensional. A densidade é a densidade absoluta do gás, então é do sistema. E esse V quadrado aí com uma barra em cima é a média aritmética dos quadrados, das velocidades, são das velocidades ao quadrado das moléculas. Legal que, assim, tipo, você pensa, como é que eu vou saber a média aritmética dos quadrados, das velocidades das moléculas?
Calma, porque, tipo, isso é de um nível microscópico, né? Super minúsculo, mas aí, tipo, a pressão e a densidade absoluta são medidas macroscópicas. Então, a gente consegue ver e calcular, né? Porque a pressão é força sobre área. A densidade, você sabendo quanto de massa tem e o volume, você consegue descobrir. Então, facilmente, você consegue descobrir a média aritmética dos quadrados das velocidades das moléculas. É muito grande ficar falando, meu Deus. Mas é basicamente isso que a teoria cinética vai descrever a pressão do gás. Aí temos também a temperatura de um gás. Beleza. Então, assim, a gente tem essa fórmula aqui de cima, da pressão, certo? Certo. Só que aí, tipo, então como é que eu posso relacionar, né, com a temperatura? Então, vamos montar aqui um mini sistema. Porque a gente sabe muito bem que densidade é massa sobre volume. Aí temos a fórmula de cima, né, que é pressão que é igual a 1 terço vezes a densidade vezes V ao quadrado. Olha, interessante, tem um D aqui e um D aqui. Será que não posso substituir, né? Posso sim. Então assim, né, você vai substituir, eu já vou passar esse volume pro outro lado, para as coisas ficarem interessantes, né? Então vamos lá, temos pressão vezes volume que é igual a 1 terço vezes massa vezes a média das velocidades ao quadrado. É. Esse PV, eu não vi ele em algum lugar, tipo, sei lá, na aula anterior, que assim, eu tava falando que PV é igual a NRT, ou então eminho sobre emão, massa dividido por massa molar, vezes a constante universal dos gases vezes a temperatura. Então é aí que a temperatura vai entrar? Sim. E aí a gente continua fazendo conta. Então substituindo, a gente fica aqui, né, com eminho sobre emão vezes R vezes T, que é igual a 1 terço vezes eminho vezes média das velocidades ao quadrado. Eu acho que não dá pra fazer um xelepte aqui, tipo, mandar a massa catar coquinho e ir embora. Dá sim. Se a gente for isolar a temperatura, porque é o que a gente quer, então vai ficar a temperatura vezes emão, né? Porque eu passei, tava dividindo, agora vai multiplicando, então emão vezes média das velocidades ao quadrado dividido pela constante universal dos gases, vezes 3. Porque esse 1 terço vai aqui pra baixo, né? 3. Ok. Só que assim, eu acho que dá pra melhorar ainda um pouco a fórmula. Porque se a gente lembrar, o que é exatamente a massa molecular? Não será a massa de uma molécula? Vamos chamar aqui de Ni. Vezes o número de Avogadro, aquele famoso 6,02 vezes 10 elevado a 23. Então, o que acontece se a gente substituí-los na fórmula? Então, vai ficar aqui, ó. D, que é igual a Ni, vezes o número de Avogadro, vezes média das velocidades ao quadrado, dividido por 3 vezes... Errou. Mas aí, se a gente quiser isolar esse Ni aqui com essa velocidade ao quadrado, vamos lá. Então, vai dar um pouquinho de trabalho. E depois, assim, dividir tudo aqui por 2, os dois lados por 2. Por que não, né? Por que não, né? Temos 1/2, né? A gente tá dividindo os dois lados por 1/2. Vezes 3, vezes errão, vezes T. Tudo isso dividido pelo número de Avogadro, que vai ser igual a 1 sobre 2, vezes Ni, vezes a média das velocidades ao quadrado. Ok, aqui você vê um R, né, a constante universal dos gases, e o número de Avogadro, que é uma constante. Então, temos aqui uma constante, que a gente vai chamar esse número aqui. Se você pegar a constante dos gases com o número de Avogadro, você vai encontrar o K, que é a constante de Boltzmann. E aí, aqui, já existe uma fórmula. Pode até não ser muito familiar, mas essa é a fórmula que expressa, né, a energia cinética média de uma molécula. Por quê? É constante, né? A energia só vai mudar se você mudar a temperatura. Porque você vai agitar as moléculas, então a energia delas vai aumentar. Então ela é influenciada pela temperatura. E existe uma constante, porque
ela é sempre assim, essa constante não vai mudar ainda. Então, esse lado aqui, né, que é, seria Ni vezes a média aritmética dos quadrados das velocidades das moléculas dividido por 2, você vai encontrar a energia cinética média de uma molécula. Que era o que meio que a gente tava procurando, né? Teoria cinética, energia cinética, né? A gente tá falando disso. Então, agora, só pra deixar mais bonitinho, né? Porque aqui tá um negócio meio feio, só não dá pra entender o que tá acontecendo, né? Então, resumidamente, a energia cinética média de uma molécula vai ser igual a 3 sobre 2 vezes casinho vezes a temperatura. Oh, né? Legal, né, gente? Ai, que coisa mais linda! E aí, ah, é só pra, por curiosidade, né? Você não precisa saber de cor, mas tipo, ah, quanto que é essa constante de Boltzmann? A gente vai usar o número do sistema internacional. Então, a constante universal dos gases no sistema internacional é 8,31. Você vai dividir isso pelo número do Avogadro, que é 6,02 vezes 10 a 23. Então, aí, fazendo as contas, você vai descobrir que isso daqui, a constante de Boltzmann, é 1,38 vezes 10 a menos 23 joules por Kelvin. Você não precisa saber desse número, geralmente o enunciado vai te providenciar, vai te falar quando precisar. Mas é essa constante de Boltzmann. Aí agora, só pra terminar essa aula, né, esse capítulo dos gases, né, nós vamos falar da energia interna de um gás. Tá, a gente, né, agora há pouco, descobrimos quanto que é a energia cinética média de uma molécula. Só que se eu quero descobrir a energia cinética total de um sistema, como é que faz? Não faria sentido se fosse, tipo, energia cinética total fosse igual ao número de mols, né, o número de mols de um gás, vezes essa energia cinética média, né, porque você encontra o total. E a gente pode expressar o número de mols de gás como N vezes o número de Avogadro, né, que é N0. Então, basicamente, inicialmente, nós temos energia cinética total, que é igual a N vezes Nzinho, é o número de mol de gás, tá bom? Vezes o número de Avogadro, vezes a energia cinética média. Ok. Só que aí, assim, a gente sabe quanto que é a energia cinética média, né? Esse número aqui, a gente substitui, a gente coloca esse número daqui de cima, né? Então, ficou, né, Nzinho vezes N0 vezes 3 sobre 2 vezes... Olha, vamos deixar o número como Rzão dividido por N0. Vamos ver o que acontece, né? Rzão dividido por N0 vezes a temperatura. Será que aqui não dá pra dar uma cortadinha? Então, basicamente, a gente chega na conclusão de que a energia cinética total vai ser igual a 3 meios 3 sobre 2 vezes N vezes R vezes T. Peraí! Também eu posso, se caso eu queira, eu posso muito bem substituir por PV. Olha aqui. Mas aí a gente fica só por aqui mesmo, porque quando a gente tá trabalhando com energia cinética, faz mais sentido a gente ver também a temperatura. Mas, se caso você precise, pode ser mais tranquilo você trabalhar com o PV, né? Então, energia cinética total vai ser igual a 3 sobre 2 vezes pressão vezes volume, tá? Mas faz mais sentido trabalhar com temperatura, porque a energia cinética vai mudar proporcionalmente com a temperatura por conta da lei de Joule. Então, é isso, galera, de gases, de teoria cinética dos gases. Muito obrigada por ter assistido. Se restou alguma dúvida, por favor, mande dúvida nos comentários. Porque essa, eu sei que não é um conteúdo muito, algo muito trivial, tá? Pra muitos, então qualquer coisa me chama nos comentários que eu respondo. Prometo que eu não vou sumir de novo, espero. Eu vou começar já a me planejar bem melhor, né? Mas, enfim, na próxima aula a gente vê num próximo vídeo, numa próxima matéria, tá bom? Tchau! Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe o seu like, seu gostei.
Compartilhe esse vídeo para seus amigos que também podem estar com as mesmas dificuldades que você. Se inscreva no canal para também receber mais vídeos de outros conteúdos, outras matérias. E aí nos veremos numa próxima aula. Tchau!